E aí, moçada, beleza? Vocês estão de boa? Tô de boa aqui. Assim, meio que vai dois, cadê tudo de boa? Tá aqui. Falta fogueira. Vou te dar acesso a esse vídeo mesmo. Vai acompanhando aí, então. Deixa eu me vendo aqui. Acompanhando aí, então. Valeu, falou. Vai dar intro aí, editor. Aqui é a tropa. Aqui, ó. Eu vou pegar uma comida lá pra nós comer. Vai lá, doido, solta aí. Filmar. Fu daqui. É, doido? Alguém arruma o tijolo aí? Hã? Alguém vai arrumar o tijolo? Vou arrumar ali, peraí. Ih, doido, achei o... Achei aqui o tijolo. O tijolo tá onde? O tijolo vai lá fora, né? Ah, lá fora? Joga. Pô. Vai, doido. Só pera. Pera, vai. Ah, rocha. Joga-me. Joga-me. Volume. Pega lá, quer pegar o padrinho lá? Tentar tirar um aqui. Pode braço. Rapaz, tu quer que eu me queime aí, né? Ah, não, daqui tá. Não dá certo não. É teu tamanho não? Esse é puxado, não. Vai caprichado aqui pra achar um pau de braço. Bota pra trás. E achei um. Vê se dá certo. Tem. Ele governava lá, vem cá, ele vira Ó. Já tá. Pô, colar no ar. É doido. Subiu lá em Pô. Peguei a conta já. Oi, doido. Acabou. Olha essa comida aqui, ó. É daquele lá, ó. É, peraí. Esse aqui é bonito. Esse daí é bom, amigo. Pô. Aí vai. Acabou. Aí aquele outro que um soltou agora dando R$5. Tira. Esse aí é o que? R$5? Não é pra pipocar assim, ele não sai correndo mais. Essa boca. Aqui, ó. E pretou o canto todinho. Ele não é pra correr, não. É, pretou o canto todinho aqui, ó. E aí, tropa, vim aqui pra outra casa aqui. Que vai ser massa. Acho que esse vídeo aqui vai ser longo. Faz aqui. Tem essa casa aqui mais outra. Eu vou soltar com os fogos também, meu irmão. Já vai seguir direto. Bora, moçada, fechou. Pô! Eita porra!
Foi quase. Vai lá, doido. Eu dormi aí dentro. Show. Acendeu e jogou. Joga ali, naquele canto ali. Achou aí? Tira essa parte branca aí, ó. Pera aí. Aí, ó. Cuidado. Peraí. Ó, olha. Aê! Agora aqui na ponta aqui, ó. Deixa eu acender essa joga. Deixa eu apagar aqui. Você vê a brasa. Acende um pouquinho. Queimou. Não, tem braço aqui, ó. Aqui, ó. Queimou meu dedo. Cuidado. Olha, acende um terra pra não ver. Pera aí. Ó, aqui, ó. Aqui, ó. E Luan? Joga. Foi. Aqui, ó. Foi. Ele vai cair. Fica aqui na ponta, ó. Aí. Tá, segura. Não consegui não? Segura. Aí. Segura até pegar. Joga. É potência. Ih, deu certo não. Dá um pausa aqui. Salve, trava. Esse foi o vídeo aí. Espero que você tenha gostado aí. Se gostou, deixa o like aí. Eu fui em 2 casas, entendeu? Tinha mais outro, mas não achei o que gravar, entendeu? Aí ficou assim. Esse vídeo, falou. Se gostaram, deixa o like, né? Se inscreve no canal, ativa notificação e compartilha aí. A capa eu esqueci de tirar foto aí, lascou. Vou tentar achar aqui uma foto pra eu colocar na capa, viu? Se não achar, fica sem a capa mesmo. Então é isso, valeu, falou.